E aí, queridos, tudo bem com você? Quem tá falando é o Patife. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de Ancestors. Ó, antes de começar esse vídeo, só falar, né, que isso aqui rolou em live. Como vocês sabem, Ancestors, ele é um jogo de primeiras impressões, por isso que eu fiz em live. Mas, assim que acabar a série aqui que eu tô fazendo, eu não tô fazendo uma série, tô fazendo dicas, tutorial, tô fazendo uma parte mais pontual aqui no YouTube. Mas o Igor já está editando realmente a primeira impressão aí, tá dando uma comprimida, transformando em séries de gameplay. Então, assim que a gente acabar, vai rolar. Antes de começar essa gameplay, que está insana, é o penúltimo vídeo de Ancestors, eu sei agora que é o penúltimo porque zeramos. Qual que era a ideia desse vídeo? A gente voltou para a savana, porque eu deixei muita coisa para trás. Pegamos uma base central lá e fomos farmar pontos de evolução para chegar no fim do game. Então, vocês vão ver agora como que é o melhor farm de pontos nesse jogo, tá bom? Queria agradecer a vocês, porque tá irado, e falar uma coisa. Até o último episódio, tá? Ou seja, até amanhã, vai estar disponível na loja do app um avatar exclusivo para quem acompanhou a série de Ancestor. Custa só 4 patcoins e vale o dobro de XP para quem quiser ir se preparando para a season que começa semana que vem. Então baixa agora o app, ele é de graça, não tem ad, não tem truque, é um presente meu para vocês. O link tá aí no topo da descrição para Android e iOS. É só clicar, tá bom? Os dois links estão aí, clica, baixa e eu espero vocês no app. E agora vamos para a gameplay, porque ó... Tá irado, esse jogo é muito bom, mano. É muito bom. Vambora. Vamos lá, moleque. Exploração monstra. Vamos rasgar isso aqui. Dar uma enfrentada boa na savana. Focar no objetivo. Mano, agora... Ai, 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 pegou alguém. Soltou, vai ter alguém sangrando, hein, gente. Oliveira em um novo medicamento, eu nem sabia. Agora fica suave na sabana por causa das evoluções. Pô, mano, pior que eu não vou te falar que eu acho que nem que ele não evoluiu o suficiente pra ficar de boa aqui ainda não, hein, mano. O sol aqui é muito cruel, velho. Mas esse lugar que eu tô era um, gente. Mas aqui. A Pedra do Rei Leão. Novo marco descoberto. Savana, oásis da flecha de pedra. Caralho, da hora, hein, mano, esse oásis aqui. Meu Deus. Coçou o nariz com a mão cheia de pomada. Agora eu tirei pomada. Patife cego, olha o meteoro na esquerda. Sério? Vocês estão trolando. Olha que da hora esse lugar, velho. Tem um meteoro na esquerda, true? Eu passei por um meteoro? Pera aí. Não é possível. Aí, caralho! Outro meteoro então aí, ó. Beleza, foco nos meteoritos. Beleza, tem um meteoro ali. Tem um ali, beleza, ok. O que a gente vai fazer agora? Todo mundo aqui sofrendo de calor. Tô sofrendo de calor. E vamos construir o nosso primeiro assentamento aqui na savana, certo? William, mas eu não sei, porque mais gente tá me reclamando, né? Dá uma olhada o que aconteceu aí com você, porque em teoria tá normal. Aí, rapaz, eu sei que tá calor e a porra toda, mas a gente tem uns meteoritos pra ir pegar. Vambora, foco. Pior que certeza que aquele meteorito ali tá na floresta, né? Tá na floresta aquela porra ali, mas tudo bem. Tem um ali no oásis. Tem outro ali, três. Mano, tem três meteoritos, velho. Vamos naquele lá primeiro, vai. Ai, tem alguém sangrando. Não, eu esqueci.
Quem tá sangrando, gente? Quem tá sangrando, levanta a mão. E aí, então, aí tá todo mundo sangrando. Aí sangrou geral. Isso mesmo. Vamos achar aloe vera. Ah, tem a plantinha, esquece. Pô, então, a área glacial é um bagulho que ia ser da hora a gente chegar, né, João? Porra, ia ser irado a gente chegar na área glacial aqui. Rapaziada, eu sei que tá calor pra cacete. Ninguém tá feliz. Ninguém tá feliz aqui, mas a gente temos uma missão a cumprir. Hoje eu foco na missão, velho. Vambora, partiu todo mundo, partiu geral. Multiplayer pro game ficar melhor, mano, ele ia precisar de mais mecânicas, né? Porque ele não tem mecânica de luta. Então como que você vai colocar multiplayer nesse jogo se ele não tem mecânica de batalha, tá ligado? Porque essa mecânicazinha básica deles aí de segurar o ar e soltar na hora certa não funciona pro multiplayer, né? Esse é o problema. Alguém sangrando, hein, chat? Fica de olho. Salve, Julião! Bem-vindo, mano, mais uma live. Salve, Gicoleng! Obrigado pelas 25 estrelas, irmão. É nóis, hein? Valeuzão, mano. Bem, rapaziada, vambora. Vamos pegar esse meteorito aqui. Temos 4 meteoritos pra pegar, não é isso? Parece que ele tá em cima, né, mano? Sabe aquele ali? Vamos escalar essa parada aqui, velho, porque ele parece que tava pra lá. O boladão de meteorito. Minha temporada, se tudo der certo, começa semana que vem, mano. Moleque, 4 meteoritos já é quanto? 120 mil anos? Mais todas as regiões aqui, Lex. Se a gente pegar umas 5, 6 regiões. Mano, dá uns 300 e poucos mil anos, velho. Feito na casa dos 2 milhões, pelo menos. Mano, os meteoritos, as localizações, o rinoceronte. E talvez reprodução de filhos. A cada assentamento também a gente podia multiplicar os filhos. Não, seria um multiplicador bem legal de evolução, mano. Porque se eu fizer, sei lá, tipo, uns 40 filhos até secar tudo, velho, vai dar o quê? Uns quase 200 mil anos de salto, tá ligado? É de se pensar, hein? Pode cair. Oh.
quando eu assisti os piratinhos lá dirigir, aí é foda, né? Salve, Igor Oliveira, obrigado pelas 100 estrelas, irmão. Tamo junto, man. Valeu pela força. Aquele jogo de zumbi na névoa começa quando as gameplay. Mano, vou te falar que eles vão demorar um pouco mais, porque a gente tá com muito jogo lançamento pra jogar. Eu queria jogar Remnant com vocês, eu queria jogar o Gears, eu queria jogar a Bruxa de Blair. Gears e Bruxa de Blair eu queria muito. Eu sei contar que tá vindo PES, tá vindo NBA. Será que NBA eu vi coisas ruins sobre a NBA, hein? Meteorito aqui, tem um pra lá. Beleza, se não me engano, tem dois sangrando agora, né? Então eu vim aqui pra curar eles, que vai ter aquelas plantinhas de rio. Era dois sangrando, não era? Quer dizer, pode ser que tenha sido o mesmo, né? E não vai mudar nada, mas ok. Uma expansão da era glacial? Isso é um sonho, vamos ver. That is the dream, my friend. Boa, vamos ver aqui agora. Todo mundo bebeu uma aguinha, vem. Beleza. Cara, eu acho que eu preciso dormir, não só comer também. Eu ia mandar eles comer, mas eu acho que eles precisam dormir, velho. Mas é, a parada é a seguinte, a gente vai ter foco no meteorito. Não tem dois pra trás? Não! Não! Nossa, que cagada, você quer cair. Não tem ninguém pra trás não, todo mundo seguindo. E eles de tempo em tempo vão dando TP, então se a gente deixa pra trás, eles só aparecem aqui. Vamos lá, foco naquela fumacita ali. Parece que ela tá até perto, mano. Eu tenho que voltar ali pro meu assentamento, e mano, talvez eu já volte e eu já tenha os filhotes, tá ligado? Pra gente realmente, toda vez que a gente voltar no nosso assentamento ali na savana, a gente tem uns filhotes, aí ia agilizar muito o nosso processo, mano. Porque a gente não tem mortes, a gente aumenta o número de nascimentos e... Tá sempre curado, né? Sempre descansado e tal. Foda ele que tá reproduzindo esse, que é um saco, mas eu acho que funciona. Um abraço aí pra galera do Pernambuco, PE Davidson. Muito obrigado pelas 100 estrelas, mano. É nóis. Eu acho que PE é Pernambuco? Deve ser, eu não sei. Eu sou ruim em geografia. Mas eu acho que é. Isso é geografia, né? Saber a sigla dos estados. Ou será, eu ia falar, ou será Peruíbe, mas não, acho que PE é Pernambuco mesmo. Não, os pau estão muito loucos, tipo, Pernambuco é PB. Não sei. Então eu vou ficar com saudades, meus queridos, mas vai ser muito gostoso zerar ele também. Por um lado eu vou ficar com muita saudade, por outro eu vou gostar de finalizar essa aventura aqui. Foi uma aventura muito boa, foi uma experiência muito legal esse jogo. Pior que parece que não, mas esse meteoro tá longe que só o diabo, hein, mano. PR Rio Grande do Sul, deve ser mesmo.
Ô, oh, mano, uma panqueca de laranja aqui pra casa, Nick. Né? Pior que bateu a fome, hein, mano. Não tava com fome até agora. Agora bateu a fome. Ai, que raiva. Tem comida antes de abrir a live, né? Bebê é Paraíba. Salve aí pra Paraíba também, é nóis, mano. É o PE Pernambuco, PB é Paraíba. Aprendemos, porra. Aprendemos, aprendemos. O bagulho é louco mesmo, doido. E, mano, quer saber? Eu já vou mandar os filhotes crescer, velho. Ver se tem alguma coisa, senão já vamos reproduzir já. E a próxima geração pega os dois meteoritos e libera o resto das coisas. Vamos lá, vou fazer isso mesmo. Já vamos avançar a geração, vamos dar uma grindada, mano. A gente vai ganhar, porque qual que é a pegada? Se a gente tiver os filhotes, a gente vai ganhar pontos de evolução. E a gente vai explorando, então a gente vai ganhar mais pontos de exploração, mano. Assim, velho, a gente vai duplicar nossos pontos de exploração. Esse é o caminho, mano. Tem um sangrando, né? Eu sei, por isso que eu acho que eu vou passar de geração mesmo. Pode sangrar o que for. Era aqui mesmo, não era? As bolas pequenas são os filhotes que eu tô carregando. Deixa eu ver se tem pontinhos pra gastar. Se tiver, a gente já gasta. Se não, bola pra frente. Eu não tô nem querendo evoluir mais a minha espécie, tá ligado? Eu só quero realmente dar o salto evolutivo, velho. Beleza, geração. Ah, não tem bolinhas pra travar. Beleza, pode alterar a geração. Vambora. Porque eles já vão voltar sem sono, tá ligado? Eles vão voltar tudo inteiraço. Vão ter que reproduzir de novo, né? Que é um saco, mas tudo bem. Anciã fêmea solteira, não. Eu tô com uma anciã fêmea. Ancião macho. Adulto macho. Adulto fêmea. Procurar as outras fêmeas. Ancião macho, ancião macho, ancião fêmea. Adulto fêmea solteira. Ué, faltar uma fêmea adulta, né? Nossa, onde tá? Escondidinha, escondidinha. Agora os adultos machos, né? Esse é um adulto macho. Vocês tinham visto já em cima da pedra? Não vi, não.
Oi, Priscila, tudo bem? Seja bem-vinda aí a mais uma live. Buddy, sem ser bravo. Cara, demorei um pouco pra aprender, mas aprendi a identificar pelo símbolo quando é adulto também e quando é ancião. O adulto, é o símbolo dele no triângulo é marronzinho, né? Então você segue a direção do quadrado e a cor dele. O ancião é cinza. Ih, trolei. Misturei os casais aí e lascou. Não dá pra ser com adulto, vai ter que ser com ancião. Mouse no meio da tela, pera aí, tirei. É parente também? Ô, cacete. É fêmea. É no salto, gente. No salto o bagulho vai ficar louco, porque agora, mano, se der certo o meu plano, a gente vai saltar muito longe, velho. Quase um salto com vara. Ah! Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Foi vindo muito devagar essa piada. Ela foi muito ruim, velho. Um rato na tela. Desculpa, gente. Grande seu Henrique Oliveira que mandou 18 estrelas. É nóis, mano. Vem, meu par, vem. Vamos a casa Lips. No quaternário, período histórico, houve a megafauna no Brasil, onde tivemos preguiças gigantes e insetos de Deus que me livre. Ainda bem que eu era só uma criança nessa época. Apesar que a preguiça gigante devia ser da hora, mano. Imagina tu dormir abraçadinho numa preguiça. Nossa, mentira, a garra da preguiça devia ser enorme também. Salto, sou de outro com aquela queda. Aquele foi um belo salto mesmo, não dá pra negar. Mas o de hoje vai ser um excelente salto. Mas até faz crescer calor o casalamento. Não trola. Temos alguém sangrando ali. Salve, Joãozão. Valeu pelas 15 estrelas. Ainda não sei se vai ter enquete hoje, não. Vamos ver, vamos ver. Talvez, talvez. Tem que assistir a live pra saber. Tem que me ajudar a te ajudar, né, cara? Cura, meu filho. Ai, que eu não vou atacar com ele também, né? Beleza, vamos dar a luz. Nossa, ontem eu matei a macaquinha na crueldade, né, gente? Nem me lembro de não. Ficou um horror aqui. Nossa, é aquela que ficou um horror, mano. Burro não engravidou. Ai, que vontade de dar! Ai, que vontade de dar!
Ai, vontade de dar, vontade de dar, vontade de dar. Passou, voltou, passou, voltou. Ficou, foi embora. Beleza, falta uma gravidez. Gravidinha. Ah, gente, qual fêmea que tá faltando? Já que já foi as três. Ah, não, falta isso aqui. Isso é... Ah, não, esse aqui é macho. Pera aí. É você. Vamos lá. Gente. Triangulinho pra cima. Tá... Ah, tá aqui, escondidinha, ó. Terceira gravidez. Ô, oh, valeu, Iagão. É nóis, mano. Doeu pra cacete, mas eu tô felizão, velho. Eu vou jogar sempre assim agora. Só ficar aqui com o dedinho assim, ó. Pá. E aí, front view tem essa aqui, ó. Essa é da hora. Beleza, podemos dar a luz. Mais três bebês. Seis bebês is real. Galhão. Maicon, por favor, né? Por favor, se controle, se controle. Minha nossa cenoura. Cara, três meteoros, velho. Vamos começar naquele ali, ó. Vai um por um, vamos, vai. Todo mundo. E por último, a gente vem pra cá pro assentamento de novo. Pô, não gosto de Free Fire não, mano. Nada contra, mas eu não sou muito fã, não. Aí eu jogo maneiro pra caralho, mas não leva o jeito, não, mano. Dedinho muito gordinho pra jogar mobile. Tá um calorão. A gente podia ter pego a aloe vera, feito isso, mas a real é que caguei, porque eu já vou trocar de... Seus mortos, tem problema não, quando eu voltar a gente pega. Eu não vou sair daquele assentamento, eu acho, não. Pegaram um dos nossos. Pegaram e não querem soltar. Ah, hiena chata, hiena chata. Mas vamos, todo mundo pega um desse aqui pro meio das dúvidas, vai. Dois machucados, hein, chat, a gente não pode esquecer. Eu gosto de ver gritaria, moleque. Então você tá no jogo certo, porque aqui é só... Uau! Uau!
Aí pior que os três meteoros parece que estão pertinho, velho. Mas quando você vai indo na direção deles, os bagulhos estão do outro lado do mapa, mano. Mas vai ser importante pegar todos, vambora. Ó o elefante, ó o elefante! Olha o passo do elefantinho. Tananana. Tá do lado do meteorinho. Pararara. Ele é muito grande, tem dentinho. Pararara. Manos, agora teremos Henrique Oliveira, muito obrigado pelas 6 estrelas. Agora já vamos ter elefante e esquiva de elefante pra upar aqui também. Olha como ele é bonitinho. Parará. Ai, que coisa mais bonita, gente. O elefante é um bicho muito maneiro, né? Uma vez eu vi um vídeo de uma mãe elefante tentando salvar o filhote elefante que caiu num buraco e não conseguia sair, velho. É muito da hora, mano. Tão da hora. Bate novo, vem, elefantinho, bate, elefantinho, bate, elefantinho. Não, não foge, não foge, me bate. Me bati, elefantinho. Pararara. E veio duas vezes, agora vamos afastar. Tem que afastar eles duas vezes. Agora eu preciso matá-los. Eita, bateu medo, sério? Ah, faz tempo que eu não tinha medo, hein? Moleque, tem logo uma cobra voando ali, irmão. É logo a cobra do agário, velho. Cê é louco. Ó! Ó como a cobra vai, irmão. Cê é louco, moleque. Esse elefante aqui que eu tava matando, então vamos pegar ele. Que isso? Nossa, mulher, que a cobra não se controla, meu irmão. Sai daqui, elefante, sai. Moleque, essa cobra aqui eu tô em choque. Essa cobra eu tô em choque. Será que se eu afiasse é mais rápido? Porque olha assim, esse bicho tá foda, mano. Ó,
Ô, João, você não devia ter me contado isso enquanto eu tô tentando matar um elefante, não, mano. Aí eu vou ficar chateado. Não morre, mano! Morreu, agora morreu, não é possível. Eu tô todo... Mano, não morreu, velho. Meu Deus! Tem um elefante, boa. Eu vou desbloquear a área também. A cobra tá aí, Lucas! Moleque, tem coisa pra cacete pra revelar por aqui, mano. Que da hora, meu irmão. Isso que a gente quer mesmo, mano. Chat, eu tô achando que é hoje, chat. Eu tô achando que é hoje, chat. Todo mundo pega um galinha aí, vai. Mais fácil, mais seguro. Olha, pastor do elefantinho. Parece o pastor do patifinho. Pararara. Cara, aqui foi aquele lugar que eu vi o primeiro meteoro, né? Acho que o momento mais tenso da nossa espécie foi aqui, velho. Começou aqui, na verdade, né? Lembra? O aperto que a gente passou foi desesperador. Detalhe, é bem possível que assim que eu fizer tudo isso aqui, eu já volte lá e já... faça nascer uns filhotes de novo. Base do desfiladeiro. Ah, não matei o rinoceronte também, verdade. Lucas, eu ainda não sei sobre o NK2K20, mas eu tava vendo uns comentários meio negativos dele. Parece que os caras pegaram pesado nas loot boxes esse ano. Iverson Santana, obrigado pela atenção, mas eu gosto muito, né? Então estou dividido. Vou fuçar com calma e ver como tá. Inspecionei elefante morto, né? Mas a... ah, é, tinha macaco sangrando na área, bem lembrado. Bom, dá pra meter o louco ou dá pra tentar resolver, né? Deixa eu dar uma olhada como que estamos. Eu vou meter o louco. Segue o baile. Se eu passar por algum negocinho de cura, eu pego. No caso, é a aloe vera, né? Tem com o mel, o mel também resolve, né? É, oficialmente agora eu vou precisar do mel, senão vai morrer um dos dois aí, vai me dar um prejuízo. Pegar meu
papel pra curar a galera só. A gente continua avançando. Pessoal, como é que pega mel mesmo? Ah, brincadeira, pessoal! Tô de brinco, tô de brinco! Eu nunca mais vou esquecer como faz mel! Vamos lá pegar o galinho. Quem precisa de mel aí? Não é tu. Não é tu. Não é tu. Você precisa. Oh, meu Deus. Nossa! Ah, parabéns pros envolvidos aí que deu o item errado. É dois, né? Salve, Natan, seja bem-vindo, querido. Eu acho que era só os dois que estavam com. Estavam sangrando. Ai, não era. Não aplicou. Oh, minha nossa. Vamos aplicar e vamos seguir o bonde. Seguir o bonde que ainda tem mais coisa pra explorar e pegar aqui. Tem uma área ali perto, já tem outro meteorito. Mano, o bagulho tá louco, chat. A gente tá nervoso no jogo, velho. A gente vai zerar esse jogo hoje, clã. Confia. Você acredita? Já vai deixando seu like aí, hein? É nóis. Deixa eles sempre com um galho. É uma boa, né? Dá uma agilizada. Só que o problema também é que eles depois não conseguem pegar item de cura, tá ligado? Vou dar um salve pra todo mundo pegar esse galho aqui também. O as da água oculta. Eu não comi até agora o melão do deserto, velho. Real. Tem mais macacos sangrando? Vocês estão brincando. Thank you.
Tem não. Tem sim. É, vai ter que segurar um pouquinho aí. Agora não tem nem mais item pra te curar. Bom, segue o baile. Deixa eu ver se tem mais lugar pra revelar ali. Sim, no lugar que tá o meteoro tem lugar, tem coisa pra revelar. Então agora qualquer morte pode ser perigosa pra, na hora de zerar o jogo, né? Caraca, velho. Vários lugares desconhecidos de novo, né, mano? Isso é muito louco. Bora, chat. Daqui a pouco a gente pega a cura pra Ab, que está machucadinho aí. O Ab, né? Eu não observei o sexo. Faz 14 mil anos, o ser humano extinguiu o mamute. Era um elefante peludão. Nós utilizamos a carne e a pele para nos... Beleza, né? Ainda bem que a gente viu, mas deixou o elefante, né, mano? Você tem que pegar esse negócio, porque elas usam pegar e cheirar, né? Segue o baile, chat. Segue o baile, segue a roda até o amanhecer. Vamos revelar esse lugar, ficar todo mundo suave. Sem medo, vai tirar o medo deles, beleza. Corre pra cá. Superamos o medo. E aquele meteoro, certo? Então vambora. Ai, a Abby tá machucada ainda. Preciso de aloe vera. O que é aloe vera, não é? É, beleza. Abby! Mais um sangramento resolvido. Caralho, essa é da hora rever o mamute, hein, velho? Um pouco assustador, mas da hora. Tomara que a ciência consiga, mané. Manos, é um meteoro, um lugar e contabilizar pontos. É isso que temos que fazer. Caralho, essa hora também, João. O cara pensava até no céu do jogo, putz, você é louco. Manos, eu tô muito feliz. Eu tô me empolgando, eu tô me empolgando mais que talvez eu deveria, porque talvez eu não zere o jogo, talvez ainda falte, sei lá, tipo coisa... Não, porque eu não vou conseguir dar um salto de 1,5 milhão de anos aqui, tá ligado? Então bem provavelmente eu não vou zerar, mas a gente vai estar, tipo, bem no caminho, velho.
9 horas da manhã, o calor da savana já tá comendo a gente, mano. Inspecionar. Vambora, gente. Vambora, gente. Ai, meu Deus! Será que é agora, chat? Com asa, a gente já vai mandar uma caminha, hein? Mano, mais um meteorito. Puta, mentira. Sabe o que a gente podia só fazer agora pra realmente deixar o jogo redondo? Encontrar o rinoceronte, mano. Mano, se a gente encontrar o rinoceronte... Aí tá praticamente tudo feito. Sabe onde tem elefante? Tem uma cachoeirinha, é isso? A cachoeira minguante. Ela é um hipopótamo, gente. Não é um rinoceronte, não. Normal, a gente confunde. Mano, encontrar o rinoceronte, assustar o rinoceronte Diz que evado o rinoceronte e matar o rinoceronte é dois palitos, velho. Vou até descer esse rio aqui. Vai que vocês viram o rinoceronte ou viu o hipopótamo, né? Eu tenho um olho maior que eu, essas coisas. Hipopótamo, pipopopótamo, papapótamo, pipapapanapão. Elefantes são no meio da savana, mas a gente quer rinoceronte. É o lar dos hipopótamos, hein? Puta vida. Esse hipopótamo aqui é considerado o hipopótamo que eu conheço, né? Não acredito que sim. Bom, gente, a parada é a seguinte. Eu vou ser honesto com vocês. Eu não tô vendo mais nenhum ponto de interrogação pra gente demarcar. Talvez tenha perdido por aí. Bom, talvez não. Com certeza tem alguns perdidos por aí. Mas eu não tô achando, tá ligado? Então, assim... Na teoria, estamos prontos pra... Call it a day, my friends. É lá no meio que a gente quer. Rinoceronte que anda de skin. É o rinocerebis. É o rinocerobis. Eu não sei se eu esquivei duas vezes desse bicho aqui. Acho que eu esquivei. Eu matar, eu sei que eu matei. Caralho! Pé na cobra, vou ter que passar a direção urgente.
Vê se tem como pegar o marfim. Mano, eu vou ter que matar um elefante pra pegar. Não vai não ter. Aquilo ali é uma pedra ou um rinoceronte? É uma pedra. Velho, você me deu um susto agora. Você oficialmente quase me infartou. Aqui é o tourinho. Ali mais touro. Bem, gente, resiste, resiste que é o fim. É agora, é chegar aqui, passar, nascer os filhotes. Hienas, javalis. Tudo em perfeita harmonia. É agora, vamos começar trocando de geração pra rilar. Localização de ameaça. A gente melhorou nosso sentido de localização de ameaça. Não liberamos bolinhas novas. Resistência à intoxicação. Diferença de tempo e neural. Tem que travar as coisinhas com reforço. Fazer fiote. Pô, o Renascimento tá em extinção, que dó, velho. Mano, eu não sei se a gente arrisca dar o salto, porque pode ser o salto final, tá ligado? Eu tô muito nervoso, mas pode ser o salto final. Ia ser muito da hora mandar um salto final agora. Caraca, velho. Salve, Marcelão, boa noite, irmão. Não precisa dos ossos, porque não tá dando skin, não tô tendo que gastar pontos de experiência em nada, entendeu? Vou fazer uma conta mais ou menos por cima de como estão as coisas aqui. Tivemos 24 filhos e 2 mortes, tá? A gente tem 1 pronto, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 19. 20, 21, 22, 23, 23 feitos, cada um com a média de 25 mil anos. 23 vezes 25 vai dar 23 vezes. Anos. A gente vai pra 3 milhão e pouco. Não é o suficiente ainda. Mas eu vou arriscar. Vamos saltar. Vamos torcer. Agora. Vambora. Descobrimos o platô elevado como um local memorável, mais 44 mil. Descobrimos o pico elevado como um local memorável, 44. É bom que é acima da média de todas as contas. Encontramos o local do meteorito da clareira, 34 mil. Intimidamos uma centopeia amarela, 24 mil. Falta 1 milhão. Intimidamos todas as espécies ameaçadas rastejantes possíveis, então 15 mil pontos. Descobrimos o oásis, 34 mil pontos. Descobrimos o oásis do jardim enterrado da caverna, 34 mil pontos. Descobrimos todos os oásis, bônus de 10 mil pontos.
Descobrimos a Passagem Rochosa como um local memorável, 34 mil pontos. Descobrimos o Oásis do Lago Montanhoso da Floresta, 34 mil pontos. Realização bem-sucedida, mais 10 mil anos de bônus. Encontramos o local de meteorito da Clareira Cariça, 44 mil pontos. Descobrimos a Garganta Coberta como um local memorável, 44 mil pontos. Descobrimos o Oásis da Flecha de Pedra da Savana, 24 mil pontos. Nossa, faltou um oásis ainda. Encontramos o local de meteorito acima da caverna, 44 mil. Encontramos o local de meteorito dos Baobás, 34 mil. Esquivamos-se de um ataque de um elefante mioceno, 34 mil e 2.500 de bônus. Intimidamos um elefante do mioceno, 44 mil com 2.500 de bônus. 550, 590 mil, menos 50, mais 50. 2 milhões e meio. Faltam 500 mil anos, chat. Os 24 nascimentos geraram 120 mil anos. Que isso? Que isso? Evoluímos mais um, velho. Agora somos o Australopithecus africanus, a criança de Tong. A gente viajou por ano de 2.483, velho. Nossa, mas... Nossa, esses são os primeiros, é isso? Mano, a gente tá passando por todas as espécies, velho. Ou não é isso? Ah, que susto, não. É porque... Nossa, caraca, que susto. Que susto. Bem, não, calma. Calma, eu tô tentando me entender. Eu pensei que tinha voltado nos primeiros, mas não. Eles aqui estão mais agressivos, é isso mesmo? Mano, calma aí, eu preciso me deitar, velho. E é o mesmo lugar, mano. Que coisa estranha. Não, pensei que tinha zerado, mas não zerei não, chat. Não é isso não. Controle de estabilidade. A habilidade de manter o equilíbrio ao caminhar em águas rasas é aumentada. Não, falta 500 mil anos pra zerar mesmo. Reconhecimento de caminho. É possível lembrar a localização de mais de um lugar específico. Habilidade. Orientação. Pensei que era, velho. A velocidade de movimento é aumentada. Eu gelei. Velocidade de movimento maximizada. Dose de dopamina secretada após um contra-ataque. Capacidade de concentração requer menos dopamina. Todas as ameaças causam menos medo. Beleza. O que falta, gente? Precisa fugir de agressores hostis. Precisa fugir de alguns outros agressores. Descobrimos mais um oásis que estranhamente não contabilizou os pontos. Ué? Tem mais oásis que não contabilizou os... Ah, ele travou porque eu tinha acumulado mais coisas, é isso? Mano, ela tem bastante coisa revelada aqui, hein? Ele parou de evoluir uns, tá ligado? Porque, tipo, porque eu evoluí, porque eu avancei. Formar um filhote, verdade. Que da hora, velho. Olha o comportamento deles, mano. É muito humano já, velho. Anciã fêmea, eu tô com um adulto fêmea. Macho solteiro. Adulto fêmea solteira. Beleza. Pra eu dar o salto, eu preciso ter filhote, mano. Nossa, mas já foi muito bom, velho. Isso foi muito bom.